Fala aí, galerinha! Beleza? Meu nome é Michel Dias e sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Hoje nós vamos conversar um pouco aqui sobre o treinamento intervalado de alta intensidade, ou o High Intensity Interval Training, do inglês o HIIT. Ele surgiu em mais ou menos 1920 e tem como objetivo trabalhar capacidades. Adaptações estruturais, como o emagrecimento, vem como consequência. Se você quer saber como treinar ou se de fato está treinando o HIIT de forma adequada, não perca esse vídeo. Assista ele até o final, que eu garanto que você vai entender e saber como treinar o HIIT de forma adequada. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, não perca tempo. Já se inscreve aqui no meu canal, já toca o sininho da notificação para você ser avisado todas as vezes que eu postar aqui um vídeo novo para vocês. Beleza? Então vamos lá. O que é preciso definir e entender para a gente poder treinar o HIIT? Primeiro a gente precisa definir o intervalo de trabalho, o intervalo de recuperação e o número de repetições que a gente vai fazer. Definindo isso, a gente precisa entender o que é esse intervalo de trabalho. O intervalo de trabalho é aquele que a gente vai ficar correndo na esteira. E eu vou colocar aqui a esteira, porque tem diversas outras formas de a gente fazer, porque é o que é mais comumente observado nas academias, beleza? Então, a gente definindo o período que a gente vai correr e a intensidade que a gente vai correr, a gente define esse nosso intervalo de trabalho. Depois disso, a gente precisa definir o quê? O nosso intervalo de recuperação ou de descanso, que é aquele que a gente não faz nada, ou então a gente pode até fazer uma caminhada. E se for uma caminhada, vai ser um intervalo de recuperação ativo. A gente precisa também determinar a intensidade desse descanso ativo. Depois de tudo isso, a gente precisa definir o quê? A quantidade de vezes que a gente vai correr, descansar, correr, descansar, correr e descansar. Beleza? Como eu falei para vocês, o treinamento intervalado ele é de alta intensidade. Se não estiver em alta intensidade, você vai fazer sim um treinamento intervalado. Você vai ter resultados? Sim, você vai ter resultados, mas você não vai estar treinando o quê? O HIIT. Então, tá, como é que eu sei que eu estou treinando o HIIT? Para a gente poder treinar o HIIT, a gente precisa trabalhar em intensidades acima de 90% do nosso VO2 máximo. Aliás, eu estou preparando aqui um conteúdo para vocês sobre o VO2 máximo. E se você não quiser perder e ficar por dentro disso, não ficar perdido, já se inscreve aqui no meu canal, toca no sininho da notificação para você saber todas as vezes que eu postar um vídeo novo, beleza? Agora, só voltando àquele papo lá dos 90%, como é que eu posso definir esses 90%? Existe um teste chamado Wingate. Esse teste ele faz uma correlação com a esteira, a velocidade que você está na esteira, com o seu VO2 máximo, ou seja, a intensidade de trabalho que você está realizando. Quando a gente aplica o teste Wingate, a gente consegue definir o quê? Zonas de trabalho. Beleza? Aliás, galera, se vocês quiserem saber também mais sobre esse teste Wingate, comenta aqui para eu poder saber e também preparar um conteúdo bem bacana para vocês. Beleza? Depois disso, a gente precisa definir o quê? O período que a gente vai ficar correndo, o período, nosso intervalo de trabalho, a duração desse intervalo de trabalho. A gente pode começar de forma gradativa, por exemplo, 15 segundos, ou então 20 segundos, 25 segundos. Isso vai do condicionamento físico do indivíduo. Depois disso tudo, a gente faz o quê? A gente define o nosso intervalo de recuperação. Se a gente quer desenvolver uma capacidade, a gente tem que descansar mais. Se a gente quer resistir a essa capacidade, a gente tem que descansar menos. A gente pode trabalhar numa proporção de 1 para 4, 1 para 3 ou então 1 para 5. Isso vai do seu objetivo. Se eu quero desenvolver aqui velocidade, eu tenho que descansar um pouco mais. Trabalhei 15 segundos, vou trabalhar numa proporção aí de 1 para 4, vou descansar 1 minuto. Eu posso aumentar o meu intervalo de trabalho, manter o meu intervalo de recuperação, eu posso manter o meu intervalo de trabalho
e o meu intervalo de recuperação eu posso fazer ativo. E essas são coisas que a gente pode modular durante o treinamento para não cair na rotina. E aí depois disso a gente define a quantidade de vezes, a quantidade de sprints que a gente vai fazer, quantas vezes que a gente vai correr e descansar. Os estudos trazem para a gente estudos geralmente de 1 para 1. Corro 1 minuto, descanso 1 minuto. Corro 1 minuto, descanso 1 minuto. Numa duração total de 20 minutos. E os estudos são interessantes porque eles trazem para a gente o quê? Melhora no condicionamento físico e também garante uma saúde das articulações do seu tornozelo, joelho, quadril e também da sua coluna. Ou seja, o que eu quero dizer com isso? Períodos maior de duração do que 20, do que 25 minutos já se tornam exacerbados, já começa a colocar em risco o quê? A qualidade, a saúde das suas articulações. Beleza? Galera, se vocês quiserem um treinamento HIIT ou um treinamento também de musculação, enfim, com qualidade, personalizado para vocês, me segue lá nas redes sociais, me chama lá no direct para que a gente possa trocar um papo, beleza? Eu espero, galera, que eu possa ter elucidado aqui para vocês as minhas considerações sobre o HIIT. Se vocês gostaram desse conteúdo, comenta aqui, curte, eu quero saber o que, que você está achando. E para você não perder conteúdos bacanas como este e outros que eu vou postar, já se inscreve aqui no meu canal e também toca o sininho da notificação, porque daí você é notificado, é avisado todas as vezes que eu postar um vídeo novo. Beleza? Galerinha, no brain, no gain. Meu nome é Michel Dias e é nessa que eu vou.